Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Eu acredito que deve estar escuro o fundo lá, mas pegando algo, certo? Tá? Deadline tá de volta na área, cê louco. É isso aí, pessoal. Vou cair pra dentro do local e fazer a filmagem aí pra vocês, ok? Vamos aí com mais um memória sobrenatural. Bom, pessoal, a quantidade de bichos que vem voando aqui atrapalha muito na filmagem, tá? Olha isso, cara, eles vêm em cima por causa da luz, certo? Eu não consigo ficar parado devido à quantidade de bichos que vem voando, certo? Por ali o mato tá muito alto, pessoal. Uma forma mais fácil de estar entrando seria aqui, tá? Cara, eu não tô conseguindo segurar a lanterna de tanto bicho que vem em mim. O caminho correto. O tripé tá ali, tá? Dark Side. O caminho correto, pessoal. Seria. Deixa eu ver. Olha isso. Cara, o lugar é impressionante, mas o mato tá muito alto, certo? Opa! Cara, e tem uma casinha ali, ó. Olha isso, pessoal. Aqui dá pra escutar, tipo.
Olha isso. Deixa eu ver se eu consigo filmar daqui pra vocês. Tá? Olha isso. Mas aqui é a passagem. Eu dou um jeito de dar uma volta por lá, certo? Vou deixar o tripé lá. Ok? Vou estar passando por aqui, certo? Deixa eu ver aqui, pessoal. Um jeito mais fácil e rápido. Com esse sobretudo aqui agora, ele vai sair enroscando em tudo aqui, vocês não têm noção. Vou fazer um corte aqui pra estar passando aqui, ok? Acabei de passar aqui, tá? Cara, o mato tá bem alto. A escola está ali. É uma escola antiga. Ok, pessoal? Que o acesso aqui pela lateral está impossível devido à altura do mato. Não ter uma visão do chão não é legal. Já tendo, não é legal. Olha isso pra vocês verem. Certo? Essa aqui não é a escola que eu gravei minha primeira filmagem. Ok? É uma outra. Cara, é o pior que tá cercado, hein? Como é que eu vou passar por aqui? Tá de tela aqui. Ok? Ó. Difícil passar. E por lá é complicado, hein, pessoal? Não dá pra passar aqui, ó. Aí eu dou a volta por lá e eu tenho acesso. Ok? Vou estar passando aqui por baixo. Certo? Não vou entrar aqui pela lateral. Vou dar a volta por lá. Ok? Aí tá entrando. Então, mais uma vez aqui. Outro corte pra mim passar por baixo. Cara, é uma dificuldade que vocês não têm noção. Tirando a quantidade de bicho que tá voando aqui. Ah, é isso. Eu passei, tá, pessoal? Deixa eu colocar aqui. Opa, opa, opa. Aconteceu um barulho ali. Cara, já me sujei, já estreiei. Pessoal, esse... Deixa eu tirar aqui o machado pra me passar aí por baixo. Certo? Vou colocar novamente. Ok? Pessoal, vocês não sabem a dificuldade que é gravar num lugar desse. Deixa eu ver aqui. E tem algo aqui próximo a mim, tá? Que já tá fazendo barulho. Certo? Eu escutei um barulho. Ok? Cara, não é fácil. Outra coisa, pessoal, tô estreando esse sobretudo aqui, tá? É um sobretudo antigo que eu tenho. Desde quando eu tinha o outro, que eu tenho ainda. Só que aquele outro... Cara, é muitos bichos aqui, pessoal. Só que aquele outro... Eu poderia virar aqui, né? Pra vocês entenderem o que eu tô falando e me enxergar aqui. Eu tô com esse sobretudo aqui, tá, pessoal? Esse aqui, ó. Ele é novo. Eu nunca usei esse sobretudo. Certo? Eu tenho outro, que o outro é preto. Ok? Aliás, ele era dessa cor... E eu pintei ele de preto. Só que esse aqui, eu nunca fiz uma gravação com ele. Hoje está sendo minha primeira filmagem com esse sobretudo. Cara, incomoda demais esses bichos voando, certo? Você é louco. Deixa eu dar a volta aqui, tá? Para que vocês entendam aí, eu vou tentando pegar o máximo possível do local, ao mesmo tempo olhando ao chão, certo? Eu tô dando a volta. Cara, o calor tá imenso. Hoje eu ainda tô usando esse colete. Por isso que tá me dificultando aqui também. Tá? Cara. E olha isso, eu vou ter que vir até aqui, ó. Atravessar aquilo, vir até aqui. Pra mim entrar por essa parte. Dentro da escola.
bom, pessoal. Eu ainda... estou usando esse colete aqui, tá? Porque ainda não consegui posicionar a câmera nesse sobretudo meu aqui. Mas vou estar colocando sim, certo? Olha aí, ó, dei a volta. A Dark Side está ali, ó. Certo? Mostrar aqui. Cara, eu poderia ter passado aqui, mas eu quis fazer isso aí para que vocês entendam a dificuldade. Certo? A Dark Side está ali. Ih, caramba, que tem cerca também. Mas eu vou estar passando aqui. Pessoal, estão avisados. Ai, minha nossa. É isso. Passei. Olha isso. Tem algo fazendo barulho aí dentro. Cara, eu tô derretendo aqui, vocês não têm noção. E não é fácil, mas eu vou ter que passar esse mato aqui, ó. Certo? Então, sem mais, melhor ser rápido do que ficar atrasando aqui. Certo? Cara, se eu... Cara, vou ser sincero, não é fácil. E olha a quantidade de bicho que vem aqui em mim. Cara, entra na garganta, não é fácil filmar aqui, pessoal. O cheiro tá mudando. As coisas vão agarrando em mim aqui, não é legal. Certo? Cara, olha isso, eu nem acredito que eu passei ali. Ave. Pisando aqui em cima da madeira, ó. Evitar o mato. Opa. Tem alguém aí? Cara, eu escutei algo. Rapaz, eu nem entrei. Bom, é isso. Vou posicionar a câmera aqui. Mais ao lado, pra dar espaço pra eu passar. Não é fácil, tá, pessoal? E isso me arrepia. Antes de eu pular essa mureta, eu escutei uma voz ali. Tá posicionando aqui a lanterna. Ok. Mostrar pra vocês o lugar.
Existe algo aqui próximo a mim? Que queira estar entrando em comunicação? Existe algo aqui próximo que queira estar entrando em comunicação? O aparelho tá ligado aqui. Tá? Tá aqui no meu peito. Ai, minha nossa. Eu sei o que eu já passei aqui. Eu sei que voz está aqui próximo a mim. Se comunique comigo. Cara, isso aqui já veio abaixo aqui na minha frente, ó. Vocês têm noção? Queimar aqui na minha mão, vocês não têm noção. Começou a queimar, olha isso. Vermelho. Escuta, escuta, escuta. Eu ainda lembro do resgate que eu fiz aqui, ó. Aquela branca de neve. Que hoje se encontra no The Boiler Room. Olha o aparelho, olha o aparelho, pessoal. Olha o aparelho marcando. Olha o aparelho marcando. Olha isso. Olha o aparelho marcando. Cara, impressionante. Impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Deixa eu desligar aqui essa lanterna de peito. Certo? Isso, está desligado. Pegando aqui o aparelho. Ok. Pegando aqui o aparelho, certo? Existe algo aqui? Se comunique comigo. Pessoal, lembrando, tá? Que o aparelho... Tá chegando um aparelho pra mim, Spirit Box, Estados Unidos. Que não é aplicativo de telefone, cara. Hiper, mega pancada tá vindo aí. Pela Mitaf, certo? E é isso. Existe algo que queira se comunicar comigo nesse momento? Diga algo pra mim. O porquê da vossa presença aqui? Tem?
Tem uma entidade aqui próxima a mim? Sim? Você gostaria de estar se aproximando de mim aqui, nesse momento? Cara, eu fico arrepiado, pessoal. Cara, eu tô me arrepiando aqui. Eu não sei vocês assistindo aí. Diga o seu nome aqui pra mim, por favor. Vós pode dizer teu nome aqui pra mim? O porquê da vossa presença aqui nesse local? Se comunique comigo, meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo, o que há aqui nesse local? Diga algo pra mim. Diga algo pra mim aqui nesse momento. Meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Foi. Tem alguma entidade aqui próxima a mim? Diga o teu nome aqui pra mim, por favor. Cara, só de pensar que essa porta aqui, pessoal, eu já varei essa porta aqui, vocês não têm noção. É, eu acho que não foi essa, não sei, acho que foi. Mas que eu foi, passei coisas aqui que vocês não têm noção, pessoal, pra quem assistiu os vídeos aí, tá? Existe algo preso aqui nesse local? Se comunique comigo, existe algo aqui preso neste local? Diga algo pra mim aqui. Se comunique comigo através desse aparelho. Na cozinha? Você disse na cozinha? Foi. Foi? Se comunique comigo nesse momento. Bom, pessoal, tô desligando aqui, tá? Eu entendi algo como se fosse na cozinha. Opa, senti algo aqui tocando em minhas costas. Nesse momento, eu senti algo tocando em minhas costas aqui, pessoal. Entre em comunicação comigo. Opa, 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 olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara, impressionante, impressionante. Opa, opa, cara! Ah, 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 ah.
Opa, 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 opa! Olha isso, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, você é louco! Cara, impressionante! Impressionante, o negócio veio pra cima de mim, pessoal! Olha isso! Olha isso! Opa, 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 opa! Cara, vocês estão escutando o barulho do machado batendo aí, tá? Cara, meu estômago tá doendo bastante. Tem algo sim se comunicando comigo nesse momento. Cara, olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Impressionante. Você é louco. É isso aí. Eu vou estar finalizando aqui. Muitas dores no corpo, tá, pessoal? O calor tá muito forte. Eu vou estar finalizando aqui. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural.
fechado. Possessões apoderam-se deste lugar. A coragem ultrapassando o monstro de alma e a que vigia. Face a face, olhos nos olhos, sem movimento para respirar. Exorcismos paralelos, uma voz chamando, vira baixa, sem talvez um dia te vejo neste lugar. Santos e pecadores, um gole, passagem pós-eterna, propôs iniciando em sonhos, agendará. Satanismo e bruxaria, empunhando o passado de lamentação. Corpo fechado, possessões apoderam-se neste lugar. A coragem ultrapassando o monstro de alma e a de vigia. Face a face, olhos nos olhos, sem momento para respirar. Exorcismos paralelos, uma voz chamando vida baixa, sem talvez um dia te vejo neste lugar. Santos e pecadores, um gole, passagem, voz eterna, se trampa e silenciando.